Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Rony, esse aqui é o canal Top a Rocha e a gente está chegando para contar aquela história para você. Então senta no sofá, prepara a pipoca, que lá vem história. Mas antes de começar, deixa aquele comentário, aquela curtida, se inscreve no nosso canal e ativa o sininho para não perder a notificação das próximas histórias, dos novos vídeos e lançamentos. E a história da semana é de um cantor que foi escolhido por você. O nome dele é Unha Pintada, a gente vai conhecer um pouquinho da sua história. Então roda esse vídeo aí! E hoje nós vamos contar a história de Aldiran de Santana. Ele é cantor e compositor, nasceu em 22 de março no município de Simões Dias, em Sergipe. Boa parte da sua infância, difícil em meio às plantações ao lado do seu irmão, o Aldênio, era o que levava o sustento da família. A música, no início, era apenas um sonho. O cantor cresceu, ouvindo as músicas de cantores como Zezé de Camargo e Luciano, e costumava dizer que Zezé de Camargo é o seu professor, a sua referência na música. O seu pai, no início, não acreditava no seu talento. Teve apoio incondicional da sua mãe e do seu irmão, que a princípio se apresentava em barzinhos na zona rural do município de Simões Dias. Conciliando isso ao seu trabalho no campo, colhendo milho e feijão na roça, o cantor começou sua carreira ainda na adolescência. Desde cedo já cantava em seu povoado e em povoados vizinhos, junto com um amigo que tocava violão. No início chegou a dividir palco com Jamison e com Ari. No entanto, depois de algum tempo, ele resolveu seguir carreira solo. Em meados de 2011, lançou o seu novo projeto. Sonhando alto e sem experiência, obteve uma grande ajuda. Como em diversos depoimentos, ele deixa bem claro que Jesus Cristo foi o seu grande empresário. O seu primeiro show ocorreu no povoado de Brinquinho, na cidade de Simões Dias, em Sergipe. O hábito de pintar as unhas começou nos tempos de escola. Ele contou que viu o cantor Christian da dupla sertaneja com Ralph com uma unha pintada e curtiu a ideia. Então ele começou a pintar suas unhas também. A cor escolhida foi o preto e depois disso ele não parou mais de pintar as unhas. No entanto, no começo houveram muitos preconceitos. Como já tinha lançado esse estilo e já era conhecido como unha pintada na escola, a marca acabou se transformando em um personagem que também é conhecido pelas fãs como Gostosinho. Não demorou muito para emplacar Recompensa de 1 milhão, que se tornou o hit. Até chegar aonde está hoje, o caminho foi complicado e árduo. Entre lágrimas, humilhações que passou no início, hoje ele colhe os frutos do seu trabalho duro. Amor Inesquecível foi o seu primeiro sucesso, que inclusive é uma composição do artista. Em 2017, o cantor conseguiu se consagrar como uma das estrelas do Arrocha. Com os sucessos Desculpe Amor e Lábios Cor de Mel, foram as canções responsáveis por expandir o trabalho do artista. No mesmo ano, ele adquiriu a sua tão sonhada fazenda, que foi batizada como São Miguel. Em 2018, o CD Bebendo e Sofrendo levou Aldiran a realizar uma turnê em São Paulo. Em agosto de 2018, lançou o clipe da música Seu Advogado. O seu grande sucesso Lábios Cor de Mel ganhou um novo clipe. Sobre o estilo do cantor, suas composições misturam brega, arrocha e letras românticas. Suas músicas são cantadas e escritas com todo o romantismo, que é algo que o inspira bastante. Mas como Unha Pintada alcançou o sucesso que tem hoje, o Nordeste tem boa parte de culpa nesse sucesso. Tudo aconteceu de forma gradativa, ele foi abraçado pelos fãs da sua região e agora segue por outros estados levando a sua boa música para os corações apaixonados. Mole em Água Dura. E logo em seguida, Recairei virou hit e levou o artista para o programa do Ratinho. Fato inusitado é que o cantor descobriu que será pai pela terceira vez. A sua esposa Mirelle Araújo, com quem é casado e tem 2 filhos, ao revelar para o seu marido que o seu novo herdeiro está a caminho, se inspirou no sucesso do artista Teste de Farmácia e apresentou ao companheiro uma caixa contendo o dispositivo. Recentemente lançada, a nova música Isolamento já caiu no gosto da galera. A canção conta com a participação de Priscila Senna. Em suas redes sociais, Unha Pintada anunciou a sua nova música de trabalho ao lado do Pablo. O lançamento previsto para 10 de outubro de 2020. O nome da faixa Não Paga Aluguel estará disponível em todas as plataformas de música. E também é possível ouvir o seu novo EP Atualizando 2. Com sua fé, dedicação, perseverança, são 9 anos na estrada, somam-se mais de 20 CDs e DVDs promocionais e não oficiais já lançados. Ele é um dos cantores que possui um dos maiores números de apresentações em sua agenda nordestina,
Hoje ele conta com uma banda e uma equipe que acompanha nos shows, totalizando cerca de 25 profissionais, entre eles músicos, técnicos de som, auxiliares, motoristas, entre outros. O músico tem orgulho em levar até seus fãs um show com qualidade, contando com equipamentos de som profissionais, efeitos especiais e iluminação própria. E essa foi a história de Unha Pintada.